Por quê? Cái loa của mấy chứ bộ. À đúng đấy, mà thắc nông gia bị gì mà thắc việc cái hôm nay gì đi. Eu espero que esteja filmando. Será que o Luiz tem câmera? Avisa ele. Quem sabe? Se ele tiver filmadora. Que aí já ajuda, né? Se o meu deu errado, sai no dele. Nossa, que coisa mais linda. Meu Deus, obrigada. Eu espero que esteja filmando, porque eu não tenho certeza ainda. Tá a câmera aqui, mas... Eu queria avisar os profissionais daí, mas... Até eles virem, acho que para, né? Ah, ela tá filmando. O Luiz tá filmando. Já é alguma coisa. O Luiz já ajuda. Gente do céu, cada vez mais forte, olha. A senhora tá vendo na câmera? Faz uma luz assim, pulsando. Eu tô olhando direto. Tá olhando direto? Consegue? Eu não consigo, só consigo ver na câmera. Tô vendo azulzinho. Tô vendo azulzinho. Tá lindo demais. Não dá nem vontade de tirar. Ai, que coisa mais linda. Cheio de raio, assim. É. Gente, tá igualzinho um coração batendo. Como bate forte. Parece que tá descendo, né? É. Ainda bem que a Lívia tá filmando com a dele, porque aí já ajuda. Porque se o meu não deu certo, aí pelo menos tem a câmera do Luiz, né? E tem a dela que ela filmou aquela hora que a gente tava rezando. Que lindo. Ai, Senhor, obrigada. Nossa, mas é muito lindo. Eu nunca tinha visto um sinal assim. Eu quase morri.